caraca, esse cara é sinistro, sabe? Kang nos quadrinhos é um negócio absurdo de sinistro. Se o Jonathan Majors tá conseguindo entregar, na boa, a fase 5, então, já tem uma chance enorme de ser boa pra caramba. Porque, eu falo pra vocês, o que teve de vilão na fase 4? Não teve. Se o Jonathan Majors for o que o Kang é nos quadrinhos, se ele for isso no CM agora, nessa fase, a gente vai ter uma fase boa. Porque vai estar centrado nele, sabe? Tudo girando em volta dele, contra ele. Pô, vai ser top pra caramba. Um filme se conectando no outro, sabe? Sente só o que Brian Davis, do The Hollywood Reporter, escreveu. Chega um ponto em que toda a franquia fica estranha. E o CM fez exatamente isso com Quantumania. Como todos os seus outros papéis, Jonathan Majors permanece infinitamente atraente. Ó, a gente percebe que aquelas críticas de crítico abstrato, né? Que quer botar aquela coisa meio inteligentinha. Mas ficou bacana, eu curti, concordo. Eu entendi isso aí com qualidade. Você quer mais? Nora Dominique, do BuzzFeed, ela só falou do Jonathan Majors. Olha o que ela postou no Twitter. Jonathan Majors é uma força em Quantumania. Ele é atraente, arrepiante e já apresenta uma performance de primeira. Eu amo a complexidade que ele traz para Kang literalmente com um único olhar. O CM realmente ganhou com essa escalação. Fechou! É Kang na cabeça. É Kang movimentando o multiverso daqui pra frente, galera.